Hoje tudo vai mudar. Você que gosta de ver tudo ao vivo tem que ficar ligado no recado desse vídeo. Agora é a hora. Você e eu temos um encontro marcado. Então, bora lá. E aí, Clashers, beleza? Bruna Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, já estamos aqui com o nosso Clash Royale, rapaziada. É o seguinte, estou aqui na minha conta principal, Bruno Clash Clan Monsters, para poder começar o dia de hoje. Muito bacana, rapaziada. Antes de tudo, vamos abrir esse baú gigante para ver o que vem nele. Este baú gigante, agora 2700, barril de goblins, torre inferno, cabana de bárbaros. E é o seguinte, não veio carta lendária, mas tá valendo, não tem problema nenhum. Bom, é o seguinte, galera, nós estamos aqui 18 vitórias. Faltam duas para finalizar esse desafio do Royale Moderno. Mas é o seguinte, agora para tudo. Para tudo, parou. Para tudo. Porque é o seguinte, a partir de agora, todas as lives no canal Bruno Clash serão na StreamCraft, mano. Isso mesmo, plataforma muito top, que eu tava há muito tempo procurando uma boa plataforma que desse condições para que eu pudesse fazer lives tranquilamente, podendo usar músicas, podendo interagir com a galera, podendo dar premiação, podendo fazer algumas zoeiras, brincar bastante, jogar ao vivo sem ter preocupação de fazer uma hora, duas horas, três horas. Dá pra fazer o que quiser na StreamCraft e com certeza é muito bacana. Eu tô muito feliz com esse novo projeto e eu quero que você me acompanhe lá também, rapaziada. Então, eu vou deixar aqui embaixo na descrição o link da StreamCraft. Avisa pra todo mundo que curte o canal Bruno Clash, que gosta de ver ao vivo Clash Royale. Lá também, se vocês quiserem, se vocês gostarem, eu posso fazer Brawl Stars, posso fazer outros jogos também. Mas, é com certeza, eu já fiz 4 lives lá de Clash Royale e vai vir um torneio brasileiro muito zica. Nós estamos montando um torneio muito top, nunca visto antes em termos de premiação. Se você quer participar, não esquece, já vai no link aqui embaixo, já segue lá. Vai pra lá hoje, eu tô ao vivo, neste momento eu tô ao vivo lá no StreamCraft, jogando com a galera e finalizando esse desafio aqui. Então, quer ver eu jogar ao vivo? Quer começar já essa nova era e me apoiar? Isso é o mais importante? Cara, já vai lá pro StreamCraft, baixa aí, ó. O link tá aqui embaixo pra você ir pro meu canal. O link pra você baixar no seu celular tá aqui embaixo, se for iOS, se for Google também. Dá pra você já ir pra lá e já ganhar geminhas lá também, então fica ligado, vai pra lá a partir de agora, tô ao vivo e a partir de hoje, todos os dias, lá na StreamCraft, live. E outra novidade, aqui embaixo também eu vou deixar pra vocês o link do Discord do canal Bruno Clash de lives. Isso mesmo, você vai poder jogar comigo lá, ao vivo, junto comigo, isso mesmo, vai poder jogar comigo e falando em Discord comigo, mano, falando, aparecendo no canal, vai ser animal, muita coisa bacana a partir desse mês, vai ser demais. Muito obrigado, StreamCraft. Valeu pelo apoio, e é isso daí, cara, tem que valorizar a galera que faz conteúdo, e a StreamCraft tá demais, tá de parabéns. Se você gosta do canal Bruno Clash, se você apoia, se você me curte, cara, vai pra lá e me ajuda nesse novo formato, nessa nova ideia, que vai ser demais, vai ser muito importante. Muito obrigado a todos, vamos pra lá agora que eu tô ao vivo lá, então vem comigo, tá tocando até o número aqui, meu amigo, vai pra lá, eu tô indo pra lá agora. Um abraço, tamo junto, fui!